Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui hoje para trazer uma dica para você aí que é jogador ou dono de um PlayStation 4. É isso aí, hoje eu vou ensinar vocês a como ouvir música no PlayStation 4 ao mesmo tempo que você joga. É isso aí, às vezes que nem aqui eu tenho jogos aqui, por exemplo, o PES, que é um jogo que realmente o áudio é bem meia boca, enche o saco você ficar ouvindo toda hora aí, né, bola na trave, a narração que é tudo igual, a narração no PES ainda é meio ruim, e também os sons do time, às vezes você não tá com o saco, às vezes você quer só ouvir uma musiquinha ali quando você tá jogando, se distrair, e você pode fazer isso direto no seu PlayStation 4, e a primeira coisa que você precisa fazer é instalar isso aqui, ó, o reprodutor de mídia no seu PlayStation 4, ele não vem instalado, e é rapidinho pra você instalar, tá? você vai ele vai estar tá aqui geralmente é, no final aqui dessa lista tá ele vai estar tá por aqui é, e se ele não tiver você vai ter que vir aqui na sua biblioteca tá é bem simples e você vai procurar em aplicativos e ele deve estar por aqui cadê tá ali embaixo ó, reprodutor de mídia tá você vem aqui clica nele ele vai instalar é de boa é bem fácil e pronto já está pronto para ser usado a próxima coisa que você precisa é de um pendrive coloca as músicas que você quiser aí no seu pendrive, só que para isso você precisa criar uma pastinha dentro do seu pendrive chamado Music, tá? M U S I C com o M maiúsculo, tá? Então M maiúsculo U minúsculo, S minúsculo, I minúsculo, C minúsculo. Criou essa pasta, depois você vai lá, coloca todas as músicas que você quiser dentro dessa pasta Music. Aí você vem aqui e abre o reprodutor de mídia, clica aqui, ele vai abrir e vai achar o seu pendrive. Tá vendo aqui ó, Kingston Data Traveler 3.0 é o meu pendrive. Quando eu clico nele, ele tem aqui a pastinha, tá vendo, tá escrito ali ó, Music. Do jeito que está escrito aí na dela. vocês estão vendo ali, music bonitinho, escreveu desse jeito, clica ali e tá aqui todas as músicas que você quiser. Eu botei aqui várias. Tem um pendrive aqui que eu uso para ouvir música no carro tal. E tem aqui 350 mil músicas que eu coloquei aqui. E daí, a coisa mais simples do mundo que você vai fazer é muito fácil. Que é pegar aqui e clicar na música. E pronto. Ela começou a tocar. Está aí, bonita, linda eu não posso mostrar muita música para vocês aqui, porque senão o YouTube vai me dar copyright, mas a música está tocando, e agora o que você precisa fazer é simples, você vai apertar o botão do menu do, do play, vai voltar pra cá, vai abrir o jogo que você quiser jogar, e pronto, e pronto, a música está tocando, como vocês podem ver aí, eu vou deixar um trechinho para vocês agora... Beleza, acabou, porque senão o YouTube vai me dar copyright. Mas tá aí, vocês estão vendo como é simples. Você vai abrir, você vai ver que o jogo vai abrir aqui normal, sem problema, e a música vai continuar tocando de fundo. Aí é bem tranquilo, bem suave. E é uma coisa que fica meio que escondida no play, não vem instalado e é simples pra caramba. Como vocês puderam ver. E na minha opinião ajuda muito. Principalmente se ela vem alguém em casa, você quer aí fazer uma festa, alguma coisa com seus amigos para jogar, é que vocês ficam jogando. Você pode deixar tudo junto, né? O Play tocando música. Enquanto você tá jogando o jogo no Play, não precisa ficar usando outros dispositivos aí para tocar música tal. E, cara, extremamente divertido, extremamente simples. A única coisa que você precisa fazer é óbvio, por exemplo, que nem eu vou entrar aqui no PES. A hora que eu for entrar na partida eu preciso abaixar o som da partida, né? Então vai ficar os dois sons misturados. Então na hora que você for entrar no jogo que você quiser jogar você tem que diminuir o som do jogo. Isso dá um pouco de trabalho, né? É, não é é fácil, mas sei lá, né? Podia o play, podia ter aqui um bagulho que a música já sabe, né? Qual é, som deixar mais alto? Infelizmente ele não tem isso é... e você tem que abaixar a música manualmente. Então tá aí pessoal, como eu mostrei pra vocês, quando, por exemplo aqui no PES, se você quiser baixar o som aí, né, é só você vir aqui, configurações do sistema, configurações de som e abaixar o som até o zero, ninguém vai mais ouvir nada e você fica só ouvindo a música aí do jogo, é bem simples. E pronto, como vocês podem ver, começou até a tocar outra música porque acabou e olha aí, vou deixar aí vocês ouvindo um tempinho enquanto eu jogo o PES aqui, a música tocando junto. Mas então é isso aí. Chega aqui, está no YouTube, vai me dar mais um Strike nesse canal. E é isso aí, pessoal. Essa é a dica que eu tinha que trazer aqui pra vocês hoje. Ouça músicas aí no seu PlayStation 4 aqui com o reprodutor de mídia. É muito legal. Você pode ouvir enquanto você joga. Você pode usar só pra ouvir música mesmo. Às vezes você não tem aí, sei lá, um som da hora, tal. O som na sua TV é bom. Você bota aí o Playstation 4 e você vai poder ouvir de boa aí a sua musiquinha, beleza? Então era isso. Essa era a dica que eu tinha que trazer aqui pra vocês por hoje. Por favor, não esqueça de deixar aquele... Joinha maroto aqui pra gente pra divulgação. Não esqueçam aí de seguir as nossas redes sociais. E também não esqueçam de se inscrever no canal. E acompanhar os outros vídeos que a gente posta aqui na Joinville Games. Beleza? Então era isso. Eu ficando por aqui. Um abraço para vocês. E também...